Como posso parar de roncar? Ricardo, muito obrigado pela sua pergunta. O ronco é um distúrbio respiratório muito sério que indica que você está respirando com dificuldade. Algumas mudanças no estilo de vida podem te ajudar, como a prática de exercícios, evitar o cigarro, evitar o consumo de álcool, reduzir o peso, tudo isso pode te ajudar. Caso você faça isso e não reduza o ronco e apneia, recomendo que você procure a ajuda de um profissional especializado aí na sua cidade, na sua região, para fazer um tratamento adequado desse distúrbio respiratório que é muito sério. Para você conhecer um pouco mais das formas de tratamento do ronco e apneia, eu te convido a visitar meu site drpaulocoelho.com. Lá tem vários vídeos explicativos que vão lhe orientar e vão lhe ajudar. Então, um grande abraço e te vejo no site.